Chapa, como diz o Paulo, na frigideira, tomando café da manhã só, porque o Paulo não está, Paulo está trabalhando, foi viajar para a Espanha e esses dias ele vai ficar fora. Então, resolvi fazer um
filmezinho para vocês, ó, filmezinho. Resolvi fazer uma gravaçãozinha para vocês aí do meu dia, de repente do meu almoço. Vamos ver, né? Gravar um dia tomando um café, um dia fazendo almoço, vou dar uma limpeza na casa. Gente, tá tanto frio, tá tanto frio. Vocês não têm noção de tanto frio que tá fazendo nesse lugar. Mas eu gostaria que vocês estivessem comigo nesses dias, mostrando um pouco da rotina de Lela, né? Porque sem o Paulo. Na verdade, de manhã, gente, eu não sinto muita fome, sabe? Tomo mais um cafezinho só e pronto. Mas com o Paulo, né? Eu até como alguma coisa, mas sem ele eu fico sem vontade de comer. Aí eu fiz um pãozinho para comer, pra gente não ter que comer, né? Fazer o quê? Vou comer meu café da manhã aqui. Vou mostrar mais uma coisinha para vocês. O sol resolveu aparecer. Glória a Deus, né? E dá continuidade no nosso dia. Gravar um pouquinho para vocês, tá? Eu prometo para vocês que não vai ser um vídeo longo. Então, fiquem comigo aí. Deixa eu terminar de tomar o café. Depois a gente continua. Bom, como eu tava falando com vocês, olha o estado dessa cama. Ai, gente, arrumar essa cama. Olha só, peguei até o cobertor, olha, lá em cima. Tanto frio, meu Deus do céu. Acho que o frio tava escondido, sabe? E ele falou assim: vou sacanear a Lela. Esperar o Paulo sair pra mim poder. poder pegar ela de jeito. Porque quando você tá com a tua costela do lado, né? Você sabe que esquenta, né? Aqui é o meu guarda-roupa, gente, olha só. Guarda-roupa daqui, dessa casa. Olha só. Já arrumei, já bagunça de novo, arrumo de novo. Ah, já botei no sol essas roupas. Fica melhor que isso, não. Daqui a pouco eu arrumo essa cama aí. Aqui tá o TED. Tá uma roupinha. Vou botar esse travesseiro que é aqui no sol. Vou botar o TED no sol também, tadinho. Vem, TED. O sol tá gelado. Vambora aqui comigo. Desculpa que tô balançando muito. Nossa, eu balanço demais. Aqui. Aqui. É minha varanda. Tem uma roupa ali já que eu já lavei ontem. Tá secando. Ai, o solzinho. Graças a Deus. Minhas plantas, gente. As minhas plantas não. A planta é da moça daqui, né? Do senhorio. Deixaram aqui. Olha, acho que esse aqui vai dar flor, não vai? Tá escuro. Acho que vai dar flor nessas sementes aqui. Isso aqui eu tenho que dar uma limpeza nela, porque tá tão amarela as folhas. Olha, eu vou limpar ela e vou dar um jeitinho nela. Mas olha que dia lindo. Pra gente que tá aqui passando frio, olha o céu. Muito gostoso o tempo. Dá vontade de nem de entrar dentro de casa. De tão frio que tá. Ai. Mas vou lavar mais um edredom que tá aqui. Eu botei aqui pra lavar. Isso aqui é botijão de gás. Vazio, né? Vou lavar esse edredom ali. E depois eu volto com vocês aqui, tá bom? Vou bater o edredom e depois eu volto com vocês assim. Vou fazer um videozinho picadinho assim pra não sair longo. Vocês sabem como é que eu sou, né? Aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui como que tá frio, olha. Olha quanta água que desce da janela. Isso aqui não é pouco, né? Tava mais, tava pior. Tá bom, gente. Daqui a pouco eu volto com vocês aí. Bom, gente, tô aqui no sol. Ai, gente, essa casa tá tão fria.
Meu Deus. O sol aqui pra gente é precioso nessa época. Aí eu resolvi ficar aqui no sol um pouco conversando com vocês. Hoje um vídeo vai ser mais assim, explicando para vocês, falando para vocês que o Paulo foi viajar, né? Tá trabalhando na Espanha. Deixa eu passar esse protetor labial aqui, porque minha boca tá toda ressecada. Nossa, Deus do céu, gente, a gente consegue viver sem isso aqui não. Eu devo ter uns 4, 5. Comprei, o meu é rosinha. Olha que bonitinho. E pro Paulo comprei azul. Mas é protetor labial, é creme. Nossa, gasta muito, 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 muito mesmo. Não é só no inverno, não. Inverno é mais, né? E eu resolvi ficar aqui no sol e pegar esse solzinho, aproveitar, né? Enquanto a roupa tá secando ali, já bati já o edredom. E botei as cobertas tudo no sol, gente. Coberta, travesseiro, porque fica tudo gelado. Nossa, fica tudo, parece que tá úmido de tão gelado que fica. E eu fazia isso lá no Brasil quando eu morava em Teresópolis, né? Teresópolis é muito frio. Em Cabo Frio eu não fazia, que não precisava, mas em Teresópolis eu fazia. Então, gente, deixa aí nos comentários se você faz isso. Quando tá frio aí, quando chega o sol, você põe as coisas por lá de fora. Eu coloco até roupa. Roupa que tá dentro do guarda-roupa, eu coloco pra fora pegar sol, porque fica com cheiro de mofo, né? Fica com um cheirinho ruim. Mas então, mudando de assunto, né? O Paulo foi, ele recebeu uma proposta de trabalho e ele foi, né? Uma oportunidade boa. E a nossa vida é assim, né? Não só a minha vida, a vida do Paulo, todas nossas, de vocês também, acredito. É cheia de surpresas. E a minha do Paulo é muito mais. Então, provavelmente vai vir mais surpresas por aí. Mas, gente, quando ele chegar, ele vai vir. Eu acredito que ele venha todo final de semana. Mas aí a gente faz um vídeo, entendeu? A gente faz o vídeo junto. Se ele quiser falar, se explicar sobre o assunto, sobre tudo, né? E vai ser legal a gente fazer um vídeo junto explicando, né? Porque o porquê, gente, já vou até falando, é o salário, né? O porquê é o salário. Porque o salário de Portugal é um dos salários mais baixos que tem, né? Não desanimando ninguém, mas ele recebeu essa proposta e uma proposta boa e, é claro, vai trabalhar bastante. Aqui a gente trabalha bastante, muito, muito mais do que no Brasil. Bom, eu não, né? Ele. Mas trabalha bastante, gente. Então, você que tá pensando em migrar, entendeu? E vir. Não é só aqui, não. É imigrante que vai para outro país, trabalha. Trabalha bem, trabalha bastante. Para ter alguma coisa, para conseguir alguma coisa, tem que trabalhar, né, gente? Tem uma qualidade de vida boa, mas também trabalha muito. Então, eu vou ficar aqui nesse solzinho. Hoje vai ser o. A casa tá limpa. Não suja, né? Não sujou. Eu vou só passar o aspirador depois e dar um jeito ali naquela bancada, porque o banheiro já limpei ontem, né? Já deixei tudo limpo, que mesmo no frio tem que limpar a casa, né? Não tem jeito. Mas é só isso mesmo, é só pra tá explicando que eu vou estar sozinha, com Deus, né? Claro, aqui não tem perigo nenhum, não precisa se preocupar, tá? É muito seguro. Tá, eu durmo cedo, eu nem fico muito tempo. Eu tomo meu banho cedo, eu como cedo e durmo cedo. Deito cedo, né? Não durmo. Fico na internet, mexendo, vou lá nos amigos, visito. Mas que vocês orem por nós. Orem por nós, orem pelo Paulo, orem por mim. E agradecer vocês por tudo, por vocês estarem aqui com a gente. E amanhã, se der, eu gravo mais alguma coisa, entendeu? E vamos estar junto, né? Que Deus abençoe vocês. Obrigado por você estar sempre aqui dando like, compartilhando, comentando, vendo os comerciais. Você que ainda não é inscrito, se
se inscreva, tá? Se inscreva, Lely Paulo na Europa, ativa o sininho para todas, para você não perder nada. E vem fazer parte, né, da nossa família. E que Deus abençoe vocês grandemente. Segue a gente lá no Instagram, Lely Paulo na Europa. E no TikTok, Lela por Paulo. Gente, então eu vou terminar esse vídeo aqui agora, tá? E depois eu gravo uma outra coisa amanhã ou depois eu vou gravando, vou informando vocês até o dia de Paulo chegar, tá bom? Beijinhos, fiquem com Deus, Deus abençoe vocês, tenham uma semana abençoada na presença de Deus, tá? Até o próximo vídeo, tchau!